ideia nossa aqui da Unigincana, né? Primeiro é fazer com que os alunos das escolas estaduais possam se confraternizar, participar das atividades, fazer a competição de uma forma bem amistosa como está acontecendo. Apresentamos as nossas feiras das profissões para eles, mostrando que eles podem seguir depois no futuro e também poder ter esse espaço de confraternização. Eles terão aí as competições que estão acontecendo, terão a premiação, ela acontece hoje à noite, junto com o nosso 5º Festival Cultural. Então é esse momento em que a gente une o pessoal do ensino médio com a galera da graduação. Aproximadamente 180 alunos que estão participando de competições agora recreativas, são 10 no total, alguns participando da parte mais teórica, que são questões sobre Copa do Mundo e futebol, né? E ao final disso se soma essas pontuações e nós temos premiação para a escola, para os alunos, professores. É uma forma que nós conseguimos encontrar de trazer a comunidade para dentro da universidade, para dentro da faculdade e conhecer essa dinâmica, né? A gente já tem um programa que eles podem a qualquer momento escolher uma disciplina e uma aula e vir assistir uma aula conosco, que é esse espaço que a gente abre nesse momento, eles podendo explorar toda a nossa estrutura. Eu vim aqui para poder participar da Gincana. Eu quero estudar para mim engenharia agronômica. Eu gosto muito de planta, cuidar da terra. Eu sou menino bom, eu sou aluno, eu tenho uma professora também, que é de matemática, e ela é ministra também, a Adriana, eu sou fã dela. O Murilo é um aluno muito participativo, tudo que a gente propõe, ele está sempre pronto para atender. Ele estuda no Colégio Oswaldo Cruz desde o 6º ano e dentro das dificuldades dele, ele acompanha, presta atenção, vai na aula todos os dias e sempre ele está pronto para participar de todas as atividades que são propostas. Eu gosto muito dele e ele também gosta muito de mim, né? Porque eu trabalhei com ele no 6º ano e eu ensinei muito a matemática para ele. E quando ele tinha dificuldade, eu sentava e explicava para ele. Então foi muito boa a relação. É muito orgulho dele, porque não só na escola, né? Ele é um menino que tem muita energia, ele é muito participativo na igreja, ele trabalha, ele toca violão e tem um relacionamento bom com todos os professores, com os colegas de sala. Ele é um exemplo de que pode ter uma vida normal. É claro que tem muito a ver com a família, né? A família tem que ajudar bastante. Se a gente conseguir ver o Murilo formado, vai ser uma honra, um prazer, não só para mim como professora, mas como para o colégio, né? Porque foi um desafio para todos. A gente não está acostumada, a gente não aprendeu isso na nossa formação, trabalhar com essas dificuldades, né? Com essas diferenças. Vai ser um prazer enorme para a gente ver isso.